vendo, só porque... Aham, mano, eu sei, velho. Também tô me focando. Tô com 17, mano. Ah, roubou o Mac. Filha da mãe. Pera aí. Lá em cima daí, sem no cinza. 54 comigo. Ah, morri, morri. Ah, não, mano. Tô... Ah, nem ferrando. Eu dei um pulo e ele me acertou. Não. Ah, não. Meeting Michael Jackson, so. I got two minutes left. I got that midnight shit. Oh, I got no more time to say. The magic has to end. I got a star. Oh, magic has to end. I'm a little bit like, yeah. I'm not getting anything. Ah, mano. Ô, louco, vou tentar ser... Você me dando no scope. Não, fui eu que tentei dar no scope no cara, só que aí tu gostei. Nossa, ai, a picareta. Nossa, deu 110 na cabeça, velho. Então deu 200. Eu tô aqui? Ah, eu tô aqui! Ou não? Não. Ah, é outra faca. Ah, não, não é não, não é não. Achei que a gente tinha trocado de equipe. A bicho não sai às vezes. É. Nossa, quase que eu tô lagado bonito. Ah, jogo lagado. Cara, qual você me deu essa empada? O que eu descarregou, velho? Nossa, relaxa, meu. Toma 100, só pra prender. Eu também tenho. Mano, de vez os caras se matam, não, eles focam na gente, velho. É, mano, do nada um cinzinho apareceu aqui. Eu tava focando em outro cara, ele apareceu. Uhum. Nem ferrando. Mano, não sei se eu botei pra central sem querer, mas eu botei. Mano, vou ver esse mapa aqui, um V1, tá?
beleza. Nossa, dei 2 HS maluco, velho. Ah, nossa. Quase não. Ô, João, lembra daquele mapa? Vermelho? Qual? V1, aquele mapa vermelho. Ah, tá, lembrei. O lag tá grande pra mim. Ah, só que não tá aparecendo arma. Meu Deus, meus edits estão muito separados, velho. Vai usando, eu acho, com a nova chática. Peraí. Matei um. Ah, tá dando pra botar. Tá dando. Eu tive um? Ou timinho, se tem gente aí? Não, não tá aparecendo arma. Ah, velho, não tem como botar mapa. Essa aqui é a minha. Se roubou minha kill, se roubar minha kill. Eu não roubei. Não tá no mapa, né? Ah, vou voltar, não tem outro mapa. Quase que pula dessa. Aham, já volta. Ô, João, bora sem time agora? Eu te matei sem querer, foi mal. Bora? Ah, sem time, cara? É. Bora? Tá. Nossa, meu jogo no BHS. Nossa, meu jogo no BHS tá muito lagado. Vou matar aqui os caras pra te dar, pra tu pegar as armas, não me mata. Tá. Ok. Ah, mano, na moral, velho, eu tava matando e outra mulher naipada. Coisa mais chata ter ficado no naipado nos outros, velho. Foi pra até aqui, velho. Nossa, que medo de tomar uma minigunzada na fuça, velho. Nossa, mano, tu foi muito ruim agora, velho. Eu? O moleque, ele foi de mini. Não. O moleque foi de minigun e não conseguiu me matar, velho. Não conseguiu? Tá bom. I believe in my contacts. É força! Ai, já sei, cara. É força. Ele é bem ruim. Tá com a tua skin? Não. O que... Okay. Não consegui te matar na minigun. Sim, uma pompada. Nossa! A outra foca é muito boa. Daqui, ó. Nossa! Ela tá brava, você também dá no scope. Aham. Também tentou me dar. Já volto. Beleza. O que? Ah, mano, o cara apareceu de cima. Os caras estão fazendo timinho. O cara tá marcando o PowerPoint, velho. É brincadeira, né? Mano, o tiro não pega no maluco.
aqui o filho da mãe. Ai, peraí, meu Michael Jackson. Mano, me deixa! Ah, Brião! Fica esperando, né, Brião? João, bora outro mapa? Ah, vou ficar nesse. Fica aí como tirar tu. Cara de tatu. Pega esse. A minha pump, 33. Ô João, vai entrar rápido, rápido, rápido. Tem mais gente no mapa. Qual mapa? Aqui, no, o do meio. Tá, bora. Aquele, lembra? Aham. Uhum. Eu só diga, só diga. Vou pegar a lixa da torre, vou ficar pegando. Quem vier, eu vou. De carga da área. Nossa, eu preciso mais. Vou pegar tudo aqui. Nem ferrando! Eu não tenho 12. Ah, sério? Não apareceu 12. Cara, eu só preciso de uma 12. Tô te chamando de madeira. Caramba! Eu tô bem. Ah, derrubei o cara! Ah, foi tu, beleza. Aham, vou ficar rejejando. É, nós e. É, tu e eu, né? Tá, me mata aqui. Calma. Não, bora tirar X1, porque senão não vai ser justo. Ah, X1 não, mano. Não tem como fazer, olha o tamanho das três. Não, mano, jogar de. Ah, velho, não, na moral. Como se a gente tivesse contra. Tá bom, vai. Valendo. Tá, morri. Tem como? Tá rindo? Desculpa pela risadinha. Não, desculpa pela risadinha. É por causa que deu risada mesmo, mano. Eu mesmo me dei risada, velho. Foi muito engraçado. Eu sempre ri, não. Foi mó aleatório. No jogo. Não, sim. Ah, agora que tu tá ferrado, João. Mas foi mal, cara. Eu sorri por causa que deu graça, mano. Eu sei que deu. Eu também ri. Foi mal mesmo, desculpa. Não, é que eu... Esses caras tão ferradaço. Tô com 2 de carga lendária. Eu também. Tá, Jesse. É tu aqui? Aham. Ah, só tem nós dois. Ah, sério? Tá bom. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Eu sei que eu percebi que tu tinha caído. Só que essa bosta te pede. Ah, entrou um cara, entrou um cara. Entrou um cara. Entrou o Hunter também. Agora sem timinho, beleza? Senão ele vai quitar e a gente vai ficar sem nada, beleza? Time! Minho, minho, minho. Ah, é aquela foco. Ela ficou babi. Não, João, bora time, ela é mó boa. Aquela foca. De pedra. Tu tá do meu lado? Eu tô de madeira aqui no raio. Beleza. Tá. Tá ali. Eu não. Ela tá. Eu não vou te atirar. Ela tá aí contigo.
Nossa, eu rasguei o chute dela. Tá. Derruba, derruba. Ai, já desceu aqui. Ai! Matei! Boa, nice. Só ganhou e tu? Quer me matar? Vou te dar vitória, beleza? Não, mas deixa eu te matar. Mas não, pode me matar. Não, vou... recuperar minha... Oh, só vamos fingir, só pra não quitar, tá? Fingir, ah, tamo jogando, ponta, beleza? É, vou ficar... Tipo, eu vou errar um tiro de bobagem, tá? Ai. Eu posso acertar? Pode, pode acertar. Tu pode. Ai. Tem que errar, só pra achar. Dá um tiro de rifle também. Tá. Ah! Não foi. Caramba, João! Caralho, velho! Tá. Na próxima morro de queda, se a gente conseguir matar. Nossa, velho, foi muito sem querer esse tiro. Eu puxei a. Não, desculpa, Matheus, desculpa mesmo. Deixa eu pegar a vitória. Mano, esse tiro foi muito cagado. Não, bora não batalhar. Desculpa, foi sem querer. Bora batalhar, o cara já acertou. Ah, tá. Foi desculpa, cara. Tá, baby. Batman. I'm a tiger, you. Oh, what you want? I'm a tiger, get up on to you. Ba, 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 ba. Ah, não! Nossa, me ferrando. Acho que entendi o que tu queria fazer. Eu editaria o chão pra construir a escada. Pra tu construir pra descer essa. É, aqui. Só que aí foi pra editar. Não, entendo. Tem que deixar na construção, tá bom? Uhum. Eu tô até agora arrependido de ter dado aquele tiro em ti, foi muito sem... Ah, foi sem 12. Não, foi não. Boa. Tô cheio de cara. Tem cara com a gente? Tem. Tá, pode me encontrar ele. E no final a gente faz... Eu vou te dar a vitória, tá? Tá. Eu vou, tipo, dar alguma merda ali e dizer que eu morri de queda, sacou? Só pra ele... Não, deixa... Ai, é bot. É bot. É bot, cara. Eu vou morrer de queda, beleza. Não! Ei, deixa eu te dar um pula. Chance pra pensar. Ah. Não, pula pra mim tentar te acertar de sniper. Nossa, a gente passou pra frente, velho.